Sejam bem-vindas em mais um quadro do nosso programa ADEC TV, o Entre Elas. E hoje, aqui no Entre Elas, nós vamos bater um papo super legal, que vai falar um pouquinho de como a gente se enxerga. E antes de começar e apresentar quem vai estar aqui conversando, falando um pouquinho sobre isso, que é a nossa autoestima, eu quero ler um versículo para vocês. Está lá no Salmo 139, o versículo 14. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas. Digo isso com convicção. Essa é uma palavra do Senhor, né? Ele nos fez de forma admirável, né? E todas as suas obras são belas. E a forma como você se cuida, cuida de si mesmo, é causa e consequência da sua autoestima. Em algumas situações, nós temos dificuldade de aceitar como nós somos, né? Alguns aspectos em nós. E isso se define autoestima. Às vezes nossa autoestima está elevada, às vezes ela está baixa. E nos dois casos tem problemas. E nós vamos aprofundar um pouquinho no assunto com essa convidada, né? Eu falo que todos os convidados são especiais, mas é porque ela também é muito especial. Ela é uma mulher linda, ela é uma mulher jovem. Ela tem um trabalho há muitos anos com mulheres. Ela é membro da Assembleia de Deus Caratinga do Templo Central. Eu tenho a honra de trabalhar com ela na escola bíblica, lado a lado, como professora. A gente ministra na mesma sala. E eu venho aprendendo com ela muitas coisas. Ela tem uma bagagem imensa, um currículo muito maravilhoso, né? Dentro na obra do Senhor. E a outra coisa que eu queria falar é que ela também faz parte da equipe do ADEC TV, né? Ela que prepara várias das pautas, né, maravilhosas que nós temos aqui no Entre Elas. E hoje nós estamos recebendo Helena Rodrigues. Prazer, Helena. É muito bom ter você aqui conosco. Seja muito bem-vinda, né? No Entre Elas, que é um programa, vamos falar, que é nosso, né? De todas as mulheres. E você faz parte dele, né? Porque você é uma das responsáveis por todos os assuntos que nós tratamos aqui. E hoje eu, né, não vi assim, ninguém melhor assim para poder falar um pouquinho sobre autoestima. E para as mulheres, porque você tem um trabalho há muitos anos só com mulheres, não é? Fala um pouquinho sobre você, para todo mundo te conhecer. Olá, Carol. Quero agradecer, né, pela confiança de me trazer aqui ao programa para falar com muitas mulheres que nos ouvem agora e falar um pouquinho desse assunto tão importante, tão especial, principalmente para as mulheres, que é a autoestima. E como você mesmo mencionou, já faço um trabalho com mulheres há quase 10 anos e trabalho a autoestima delas desde quando comecei, porque eu acho que uma mulher com a autoestima elevada, ela é uma mulher que sabe lidar com muitas questões da vida. Então, muito obrigada por estar aqui com vocês hoje. Helena, já sou há quase 10 anos esse trabalho com mulheres que você vem fazendo. E esse trabalho, você nasceu num berço cristão, Helena? Na verdade, nasci num berço cristão, mas católico. Não Católico. nasci na igreja evangélica, né? Ah, Era sim. católica e já tenho 23 anos de conversão ao evangelho. 23 anos. Isso. E há 10 anos você tem o Rosas de Saron, né, que é um trabalho exclusivo para mulheres. E como você mesmo já disse, né? Autoestima. Quando a gente fala de autoestima, autoestima é um autoconceito, né, aquilo que a gente vê, a gente enxerga de nós mesmos, uma autoimagem. Autoestima é essencial para qualquer ser humano. Correto em dizer isso? Com certeza, todos, tanto homens, mulheres, crianças, todos precisam. Precisamos de autoestima. Sim. E vamos levar isso lá para o mundo cristão, para o nosso mundo. Além dessa autoestima, a gente tem que ver uma imagem além de nós mesmos, não tem? A Sim. nossa identidade não pode ser focada somente em nós. E às vezes é isso que atrapalha um pouquinho, esse autoconceito, que a gente foca não em quem deveríamos focar, a gente foca essa autoimagem em um terceiro, em vez de olhar para Cristo. E nós vamos começar a trabalhar desse ponto aí, podemos? Sim, o que acontece é que a gente deixa que a nossa autoestima é construída desde a nossa infância. Então, quando nós temos a nossa autoestima construída, ela vem através da cultura, da religião, da família, do que o outro fala sobre mim, exatamente isso que você está falando.
Mas e se tratando de autoestima, né, especialmente da mulher cristã, que é o nosso assunto aqui hoje, quando a mulher ela tem uma identidade naquilo que o Senhor planejou para ela, como ela foi sonhada, planejada por Deus, e como ela é diante do Senhor, a autoestima dela não tem a ver com a mídia, não tem a ver com a família, não tem a ver com o que o outro pensa ou fala sobre ela, mas tem a ver com o que Deus diz sobre ela. Lá na palavra dele, né? Sim. E para quem tem baixa autoestima, para melhorar a autoestima, é um propósito que todos poderíamos adotar como estilo de vida? Eu falo que o maior amor que a gente pode viver nesta terra, o amor terreno, é o amor da gente pela gente mesmo. Uhum. Porque se eu não amar a mim mesma, como eu vou amar alguém? Não tem como. Então eu preciso amar a mim mesma, porque quando eu me amo, qualquer lugar é agradável. Quando eu me amo, eu consigo achar graça de mim mesma, eu consigo planejar sem esperar que o outro vá comigo. Então, eu acredito que ter isso como um propósito de vida, cuidar desta área da minha vida é algo excepcional. Nós não podemos, né, deixar de fazer isso. E quando eu me amo, eu também aceito melhor aquilo que eu tenho, eu aceito melhor o meu corpo. Agora eu estou falando da aparência externa. Aceito melhor o meu corpo, aceito melhor a cor do meu cabelo, o tipo do meu cabelo. Quando eu me amo, eu consigo ter melhor aceitação nesses aspectos? Sim, com certeza. Quando eu tenho amor por mim mesma, eu consigo me ver como algo belo. O versículo que você leu, né, no início, sim, tem tudo a ver, ele fala sobre isso, sobre o que Deus criou, e Deus criou algo maravilhoso. Então, quando Deus me criou, eu acredito que Ele criou algo maravilhoso. Por que que eu vou me achar feia? Obra-prima, né? Né? Se eu sou algo que Deus criou. Então, toda mulher pode ter essa concepção de que Deus nos fez, então nós somos coisa linda demais. Obra-prima do Senhor. Isso. E o que acontece quando a autoestima e o autoconceito estão baixos e repercutem negativamente nas nossas vidas? Então, uma mulher com autoestima baixa, os relacionamentos dela ficam mais complicados, porque tudo que o outro falar, ela vai pensar que ele está ferindo ela. Ela fica uma mulher ferida, uma mulher sem vontade de se vestir uma roupa bonita. Então, ela deixa até de sair. A mulher, ela começa a ter... Ela não se aceita. Ela não se aceita, ela começa a ter uma apatia, né? Então, ela não tem ânimo para as coisas, porque ela não se sente bem, então ela não consegue se relacionar com ninguém. Eu acho que... Eu entendi assim, estudando um pouco sobre o assunto, lendo, né? Autoestima, tanto muito elevada aos extremos, como baixa demais, são problemas. Né? A muito elevada pode gerar muito orgulho. E a muito baixa gera um vitimismo. Sim. Só que o maior problema ainda está na autoestima muito baixa. E hoje eu vejo isso na maioria das mulheres, porque elas querem seguir um padrão de beleza que a sociedade hoje impõe. Um padrão que ele é irreal, né? Ele não existe. Mas é o que a gente vê o tempo todo nas mídias sociais, né? Mulheres com peles maravilhosas, com corpos surpreendentes, né? Só que a gente esquece que ali tem todo um processo de filtro, de Photoshop, e que aquilo não é real, que aquilo não é a vida real. E hoje, por que que mesmo assim você acha que as mulheres ainda querem atingir esse padrão? Não estão satisfeitas porque tem que ser esse padrão imposto. Então, eu queria até trazer para nós aqui uma personagem muito conhecida de desenho animado, que é a bruxa que aparece na frente de um espelho mágico e diz assim: espelho, espelho meu, existe alguém mais bela do que eu? Quando ela está dizendo isso, ela está querendo ser melhor, maior, mais bela do que qualquer. Ela não aceitava ninguém mais bela do que ela. Isso é um conceito elevado sobre si mesma. Ela precisava desse conceito. Você acha que é porque só porque ela queria ser a mais bela? Não, é porque ela não se aceitava. Então, como ela não se aceitava, ela gostaria que todos a aceitassem. Então, é uma forma de que os outros a aceitassem. Ela precisava ouvir. Precisava que ela fosse a mais bela para que ninguém tomasse o lugar dela. E uma mulher com autoestima muito elevada vai cair nisso, em querer ser melhor, em ter esse orgulho de ser a melhor. Mas quando você fala da mídia, né, dos padrões, aí eu entendo isso, que a mulher não se aceita como ela é,
com medo dos outros não aceitarem. Porque a mídia impõe que a mulher deve vestir 36, 38, a mídia impõe que a mulher não pode passar de tal medida. Altura. Altura, o que que a moda dita sobre o seu cabelo, né? Tendências. E todas acompanham aquela tendência, mesmo se isso não for ficar bom para elas. Mesmo não combina, ela quer porque ela quer ser aceita. E a mulher, na maioria das vezes, né? Quando ela tem problema com a sua autoestima, ela acredita que se ela não estiver conforme os padrões impostos pela mídia ou pela amiga, né, por alguém que a rodeia, ela vai estar fora dos padrões que ela deveria para ser aceita. Então, para ser aceita, ela cai aí em muitos enganos, cai aí, né, nessa questão aí de ser de tal forma. É onde ela erra, né? Não... E é onde que ela vai ficando mais ferida, né? Porque também a autoestima, ela não pode ser tratada de fora para dentro, ela tem que ser tratada de dentro para fora, porque também tem os conceitos internos. Eu posso, não é um bisturi, uma dieta, uma roupa, né, sei lá, de marca mais bonita, um sapato, uma maquiagem bem feita, ou até um filtro que vai melhorar a minha autoimagem, se o meu coração estiver ainda vazio. E o que é que preenche esse coração vazio? E eu acho que parte daí, né? Porque às vezes ela quer melhorar só o físico, mas o coração continua vazio. E nós sabemos, conhecedores da palavra, o que é que preenche ali nesse coração vazio. A gente volta lá naquele primeiro assunto que a gente falou sobre a identidade da mulher cristã. Quando eu tenho uma certeza da minha identidade, de quem me formou, de quem está comigo, de quem habita no meu corpo, eu não me preocupo tanto com o que o outro gostaria que eu fosse. Eu quero ser mais parecida com Cristo, eu quero que Ele me preencha, que Ele determine como eu vou ser, o que fazer. E quando a mulher cristã, ela tem essa concepção, ela não deixa ninguém tirar isso dela. Então, por isso, a necessidade da gente ser baseado na palavra de Deus e ter amor pela palavra, paixão pela leitura bíblica. Porque quando a gente tem essa paixão pela leitura bíblica, a gente aprende mais sobre a nossa raiz, a nossa identidade. É, né? Nós somos filhos amadas, né? Filhas amadas, né? E temos Cristo, o Espírito Santo habita em nós. Então, nós somos obra-prima. E isso, muitas mulheres precisam enxergar isso, que todas nós somos bonitas, né? De um modo ou de outro, todas nós temos uma beleza. E não adianta, né, ter comparações, porque temos a nossa digital é única, né? Nós não temos cópia, nós somos originais. E Deus fez cada uma com a sua própria beleza, mas todas somos filhas amadas de Deus. Nós vamos para um breve intervalo, não saiam daí, tá, mulheres? Que daqui a pouquinho a gente está de volta para continuar com esse assunto sobre autoestima. Verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé, e descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Voltamos, e Helena, para dar continuidade ao assunto da autoestima, a gente estava falando um pouco sobre baixa autoestima, né, que é o fator mais preocupante quando ela está em baixa mesmo. E quais são as formas de poder potencializar essa autoestima? Então, a primeira coisa, eu acho que a gente precisa olhar para os nossos pontos fortes. O que eu tenho de pontos fortes que traz para mim um prazer, que eu gosto, para que eu possa, então,
trabalhar nessas áreas da minha vida como algo bom. É uma forma de potencializar os meus pontos fortes. Uhum. A gente pode também nos lembrar do que Deus fala sobre a gente. Quem Deus diz que eu sou? Imagem e semelhança. Porque quando Deus diz sobre mim algo bom, eu preciso acreditar. Então, eu preciso olhar para o que Deus diz sobre mim, para só então criar um autoconceito. E uma outra coisa muito importante, que não pode deixar de ser feito, é mudar a nossa forma de falar sobre nós mesmas. Porque muitas vezes nós falamos sobre nós de uma forma tão desleixada, né? Sim. Então a gente precisa mudar o diálogo interno. O que eu tenho falado sobre mim? Às vezes a gente fala desvalorizando, né? E isso, eu preciso me valorizar, entender que eu sou aquela pedra preciosa que o Senhor fala, sabe? Eu sou aquela mulher, assim, comparada mesmo a rubis. A rubis. Então, olha a minha preciosidade. Mais valiosa, né? Mais valiosa. Então, se um rubi é valioso, imagina eu, que sou filha de Deus, né? Criação dele. Então, eu preciso entender. Então, mudar esse diálogo interno e começar, então, a falar de mim de uma forma diferente. E ter uma autoaceitação, né? Me aceitar e dizer que eu sou capaz, que eu posso, que eu consigo, porque em Deus a gente consegue tudo. E parar de olhar para o outro, né? Como a outra está, como a outra é, como ela vive, porque a gente também só consegue ver externamente o outro, né? Uma aparência externa, tanto da vida como do físico, de tudo. E às vezes a gente também não sabe o que realmente aquela outra pessoa vive e a gente fica querendo realizar-se no outro. Eu acho que isso é uma das formas que mais atrapalha mesmo a autoestima. Você tem alguns exemplos desse trabalho que você já faz com mulheres, né? Há 10 anos, eu imagino que deve ser uma das coisas que você mais trabalha lá, deve ser a autoestima, né? Eu tenho essa sensação que deve chegar muitas mulheres feridas, né? Com a autoestima muito em baixa. Tem alguns exemplos, né, que você possa, né, que possa citar pra gente alguma coisa relacionada a isso? Então, com certeza. Eu tenho um trabalho, né, com essas mulheres há quase 10 anos, o Grupo Rosa de Saron, e dentro desse trabalho eu fui chamada pelo Senhor como conselheira. Uhum. Então, no sofazinho da minha casa, igual a gente está aqui, Carol, eu me sento com mulheres e elas começam a me falar sobre seus relacionamentos. E uma das maiores causas da mulher ter a autoestima muito baixa é justamente por relacionamentos fracassados. Então, aquilo que o outro fala sobre ela interfere muito, porque ela começa a acreditar. Que é verdade. Que é verdade. Eu sou feia, eu tô gorda, eu tô magra demais, o meu cabelo não é bonito. Então, ela começa a acreditar naquilo. E eu tenho um exemplo para você de um grupo que eu tô trabalhando agora, um grupo de aconselhamento, né? Aconselho as mulheres em grupo, são 15 mulheres. E esse grupo, eu trabalhei com elas já nessa palestra sobre autoestima. É uma forma delas elevarem essa autoestima, porque estava muito baixa. Cada uma reclamava de uma coisa, né? Não gostava de uma coisa. É, se fosse colocar ali, minha filha, a lista era enorme. Então, eu dei uma dica para elas e eu quero dar uma dica também para as mulheres que estão em casa agora, né? Então, fala lá para elas, presta atenção, mulheres. Isso, eu mostrei para elas que é imprescindível que elas conheçam o que Deus fala sobre elas. Então, eu preparei alguns versículos específicos sobre o que Deus fala da gente. E coloquei esses versículos embrulhadinhos dentro de um coraçãozinho que eu comprei numa loja dessas de R$1,99. Foi tipo uma dinâmica. Isso, para levar para casa. Você, mulher que está em casa, também pode fazer isso. Separar alguns versículos, colocar esses versículos aí num cantinho aí do seu guarda-roupa. E uma vez por dia, você tirar um versículo desse aí, de autoafirmação, né? Você vai ver o que Deus está falando sobre você e vai falar o mesmo. Então, você vai afirmar para si mesma aquilo que Deus fala sobre você. E quando você tira, você se encara no espelho. E como é difícil olhar no espelho. Mas a mulher que olha no espelho falando o que Deus diz sobre ela, ela vai começar a entender melhor sobre o que Deus fala sobre ela. Então, uma dica é essa. Pegue versículos que fale sobre o que Deus fala de você, coloque num cantinho especial da sua casa. E uma vez por dia, pegue e fale em voz alta para você mesma, para que você afirme o que Deus diz sobre você. Aí você vai começar a acreditar no que Deus diz e dar menos ouvido a que os outros dizem, porque o que Deus diz sobre você é muito mais importante do que o outro diz.
Porque a sua identidade, né? De filha amada de Deus, né? Isso tem que ficar muito claro. Porque aí tudo começa a mudar. Porque a gente passa a olhar para Cristo. E quando a mulher está com uma autoestima boa, vamos dizer equilibrada, quais são os sinais dessa autoestima saudável, Helena? Tem alguns sinais? Tem, com certeza. Ela começa a se olhar no espelho e ficar feliz com o que vê. Ela não sente tristeza, ela não tem assim, uma agonia de ver o próprio corpo, ela consegue se encarar de frente ao espelho. E é um exemplo clássico. Eu chego aqui com esse vestido. Sim. Se você me falar assim, nossa, Helena, você escolheu um vestido muito feio para gravar o programa hoje. Se eu tiver a minha autoestima baixa, o que eu vou fazer? Eu vou virar e falar assim, não vou gravar com essa roupa de jeito nenhum. Mas uma mulher que tem uma autoestima saudável, ela vai virar e falar assim, ah, eu me achei tão bonita com essa roupa, é com ela que eu vou. Você não deixa ninguém te mudar aquilo que você é. Né? É um sinal. Então, assim, ela é feliz, ela consegue rir, ela consegue fazer coisa sozinha, ela não depende do outro para afirmar. Ela não sai por aí fazendo coisas só para alguém a aceitar. Não, essa questão, né, que você falou de roupa, de autoestima, a gente ouve muito, né? Às vezes eu ouço assim, até na minha própria família, ah, mas você tá andando igual velha. Só que eu sempre me vesti assim. Mas isso não me afeta, porque é o que eu gosto, eu sempre vesti, né, esse pejorativo assim, né? Quer dizer, da roupa muito larga, às vezes muito comprida. Mas eu gosto, que não vai fazer diferença a pessoa falar para mim ou não, porque eu vou continuar usando aquilo que eu gosto, porque quando eu olho no espelho, eu penso assim, não, Jesus vai agradar dessa roupa. O Espírito Santo não me incomodou. Então, tá tudo bem. Eu levo muito para esse lado também, sabe? É exatamente sobre isso, é se sentir bem. Porque se eu estou bem com a minha autoestima, se eu me sinto bonita daquele jeito, o que o outro falar pouco vai importar para mim. É Agora, se eu já verdade. não me sinto bem, se eu estou infeliz com o meu corpo, se eu estou infeliz com o estilo de roupa que eu estou usando, qualquer palavra que o outro disser vai me ferir. Tudo vai mal, né? Tudo vai mal. Então a mulher, ela não encontra prazer nas coisas, nem nas roupas, nem no calçado, nem comprar. A mulher nem quer comprar. Nem quer comprar, Nem porque quer acha que tudo comprar. não fica bonito é para você, mas para Isso. mim tá horroroso. É. A gente ouve muito isso. E se você tem lá pessoas lá que se aceitam do jeito que é, lá no seu grupo, com mulheres, que você vê assim, às vezes a pessoa tem um sobrepeso, mas fala assim, não, eu gosto de ser assim, eu tô bem assim, não me importo. E a pessoa tá feliz assim, daquele jeito. Então, a gente tem sim, a gente tem uma mulher lá que todo mundo já olha para ela como referência. Ela é bem gordinha, mas ela fala que se ama. Então, ela se veste do jeito que ela quer, sem ser o que os outros impõem para ela, e ela é uma referência. Tudo que a gente vai pôr, por exemplo, você acha que ficou bom? A gente já pergunta para ela, que a gente sabe que ela é aquela pessoa feliz, animada. Vamos em tal lugar? A gente quer que ela vá com a gente, de tão animada, alegre que ela é. E Ela ela se afirma aceita. isso, ela afirma. Ninguém vai mudar o meu jeito. Eu sou bonita do jeito que eu sou, mesmo fora do padrão da mídia. Eu sou feliz assim, ninguém muda isso. Ela gosta Ela dela se daquele jeito. Ela ama se e se ama. aceita. E também não há problema que se a pessoa também quiser mudar um pouco, também não tem problema, né, Helena? Se aceitar assim, também quiser mudar sem extremismo, também não há problema, né? Nós não estamos aqui, né, impondo algo que se a mulher não pode se Pode. sentir melhor. É claro que se a mulher acha que ela está um pouquinho fora de forma e ela quer melhorar a forma, ela deve buscar isso, uma atividade física, uma alimentação saudável, para que ela se sinta bem com ela mesma. Isso é ótimo, é excelente. Nós não estamos aqui falando também que a mulher não precisa disso. Em todos os Precisa, aspectos da em vida. todos os aspectos. Ela precisa se cuidar, cuidar do seu cabelo, né, cuidar daquilo que ela vai vestir ou ela vai fazer. E principalmente, né, cuidar do seu lado espiritual, porque quando ela cuida do seu espiritual, todas as outras áreas da sua vida vai estar forte. Vai bem, né? Vai bem. Na verdade, a gente chama de metanoia, né? A gente precisa de uma transformação primeiro de mente. Não é verdade, Helena? Com certeza. Se eu não pensar sobre mim, né, aquilo que Deus diz sobre mim, eu vou pensar o que o homem diz, o que a mídia diz, o O que a que a cultura sociedade está diz. impondo. O que a sociedade impõe. Então, eu vou estar fora daquilo que Deus planejou para mim. Então, eu vou sempre cair naquilo de ficar triste, ficar chateada, porque eu não vou me encontrar de verdade. Porque Deus nos criou como mulheres únicas. Únicas.
mas únicas nele. Somos originais, originais, né? Ele, nos fez de uma forma tão maravilhosa que nós precisamos entender isso, que nós somos únicas, amadas por Deus, aceitas por Ele como nós somos. Ele é aquele que nos ama do jeitinho que a gente é. Por isso, né, que lá em Romanos 11, se eu não me engano, é 11:36, fala que tudo é dele, por ele e para ele, né? Por isso que eu falo dessa metanoia, dessa mudança de mente, né? Mudança de mente. Esse é o principal ponto que eu foco com as mulheres do projeto, né, de aconselhamento. É um projeto chamado Voo e Mulher. O Voo e Mulher, ele é um projeto que as iniciais são visualizar, organizar e executar. Tem tudo a ver com isso. Eu vou visualizar o que está me causando tristezas, baixa autoestima. Sim. E eu vou organizar a minha vida e vou começar a executar o plano de Deus, que é executar aquilo que o Senhor quer que eu faça. O jeito que Ele me quer, como Ele quer transformar a minha vida. São etapas. Etapas. E uma mulher curada, transformada, ela transforma outras ao seu redor, né? Outras, o ambiente, né? Ela vira um ponto de referência, mas um ponto de referência como sal e luz mesmo. Aquela influência boa, né? Aquela influência que o cristão tem que exercer na sociedade, no mundo. Com certeza. E quando a gente fala de autoestima, tem um personagem na Bíblia, né? E é um homem. Ele teve uma crise, né, na autoestima dele, porque ele passou a olhar muito só para o outro, né, o que o outro tinha, como o outro vivia, que é o salmista Asaf, né? E nós não dá tempo de entrar em detalhes, mulheres, mas dê uma lida no Salmo 73 e vocês vão entender um pouquinho o que o Asaf passou. Mas ele encontrou, ele quase desistiu, mas ele entrou de novo e ele sabia quem ele era, quando ele entrou novamente no santuário, na presença de Deus. Helena, então, para encerrar, né, nós não temos mais tempo, e eu sei que é um assunto assim, que dava para falar muito, muito mais. Então, eu vou afirmar isso, né, e ver se você concorda comigo ou não, que a nossa autoestima é curada quando buscamos a Deus. Exatamente isso, né? Quando nós encontramos o sentido de vida na presença do Senhor, tudo muda. Tudo muda, porque se a mudança não começar dentro de mim, do lado de fora vai ser sempre tudo igual. Então começa de dentro. Deus trabalha de dentro para fora. Ele não trabalha seu corpo, ele trabalha sua alma. Então eu queria deixar aqui uma frase, né? Que eu gosto muito sobre isso, e ela diz assim: não espere que os outros te tragam flores, plante seu próprio jardim e enfeite a sua alma. Amém. E é sobre isso. Plante seu próprio jardim, que a sua alma vai ficar sempre bonita. Florida. Nós vamos nos despedir, né? Quero agradecer a todos vocês. Continue nos acompanhando aqui na ADEC TV, diariamente, com quadros novos, assuntos novos. Um grande beijo. Eu já deixo, né, a despedida, o encerramento com essa frase da Helena, que foi linda. Você é um jardim de Deus. Se cuide, se ame e busque a sua identidade em Cristo. Um beijo, um grande abraço para todas vocês e fiquem com Deus. Hoje eu quero trazer uma palavra para você que vem mexer um pouquinho com uma decisão que você precisa tomar na sua vida. E essa decisão que você precisa tomar é um posicionamento diante de Deus, um posicionamento diante da sua vida e Deus. O texto vai dizer em Isaías, capítulo de número 55, versículo de número 6. Diz assim o texto: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. O Senhor hoje, Ele está pertinho de nós, Ele está pertinho de você. Hoje nós temos condição plena de encontrar o Senhor, de buscar o Senhor. E eu quero trazer isso para você.
O texto vai dizer para nós que ele nos faz um convite a comprar dele algo muito especial. Ele diz que nós precisamos comprar dele leite e vinho. Mas é interessante porque o texto diz para nós que nós não precisamos de dinheiro, nós não precisamos gastar dinheiro para comprar do Senhor o vinho e o leite. O vinho representa alegria, o leite, o alimento espiritual para as nossas almas. O que eu quero dizer para você é que o texto nos faz um convite para buscar o Senhor enquanto há possibilidade de achá-lo. Vai chegar um momento em que nós não vamos mais encontrar o Senhor, nós estaremos com Ele na eternidade. E eu quero dizer para você, este é o momento de buscar o Senhor, de encontrar o Senhor, de ser Ele o Deus da sua vida, de ser Ele o Senhor da sua vida. E este é o momento de buscar o Senhor. A Bíblia vai dizer no versículo seguinte: deixa o ímpio o seu caminho, o homem mau os seus pensamentos, e converta-se ao Senhor, que se compadecerá dele, torna para o seu Senhor, e ele vai te perdoar de todos os seus pecados. E ele diz ainda: deixa os seus pensamentos para com Deus, deixa que ele pense para você. Às vezes nós queremos questionar a nossa vida e pensar como está o nosso dia a dia, e às vezes nós pensamos que as coisas não vão bem, mas é porque nós estamos distantes de Deus. E o Senhor Jesus te faz um convite aqui nesta noite, ou nesse dia, para que você possa buscar o Senhor enquanto você pode achar. Hoje Ele está à nossa disposição. No momento em que nós buscarmos o Senhor, Ele está disponível para nós. E como eu já disse, vai chegar o momento que os homens vão procurá-lo e não vão achá-lo mais, porque Ele virá para buscar a igreja do Senhor. E esse dia não está longe, está pertinho, pertinho de acontecer. Então, a mensagem para você hoje é essa: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto Ele está perto. E Ele diz aqui no texto: os meus pensamentos são mais altos do que os vossos pensamentos, os meus caminhos são mais altos do que os vossos caminhos, diz o Senhor dos Exércitos. Deixa o Senhor viver o seu dia, deixa o Senhor viver a sua vida, trazendo alegria, trazendo a paz que só Ele pode dar ao seu coração. Então não esqueça, busca o Senhor, busca Ele todos os dias, faça dEle algo que você possa encontrar todos os dias para viver com Ele e Ele viver com você. Que a bênção do Senhor seja sobre a sua vida, não deixa de fazer isso. Eu quero que você receba de Deus algo melhor para o seu dia. Então busca o Senhor, não deixe de buscá-lo, porque hoje nós encontramos, vai chegar um dia que não mais o encontraremos, mas aqueles que já encontraram viverão eternamente com Ele. Eu quero que você faça isso, busca o Senhor, que Ele vai ser o seu Senhor e você vai se tornar a pessoa mais feliz desta terra. Que Deus te abençoe grandemente.